Olá, meu nome é Cleonice. Hoje nós vamos trabalhar na aula de artes fazendo a fogueirinha com rolo de papel higiênico e papéis coloridos para fazer foguinho. Primeiro vocês cortam papel, dividem em 4 pedacinhos iguais. Melhor para ficar correto, vocês façam isso. Corta. Depois divide de novo no meio. Cortando novamente. Divide de novo. E corta, tem que ter muito cuidado para não cortar o dedo. Fazendo isso, vocês vão dobrar cada pedacinho. Eu usei 2 rolinhos de papel higiênico, mas fica a critério. Quanto mais vocês usarem, mais alta a fogueirinha fica. Pega a cola, passa, como a minha tá ruim e já vai montando. Pega aqui e faz a mesma coisa no outro. Dobra. Passa a cola. E vai deixando, tá? Colando, mesma coisa, repete no outro. Dobra. Passa a cola. Todos os rolinhos que foram fazendo, os canudinhos que foram fazendo, é da mesma forma. Só é dobrar, passar a cola. Se pegou aqui, ó, só faz isso e passa a cola. Aí você vai montar, depois de fazer esse movimento aqui, você vai montar a fogueirinha. É só passar em 2 cantos de cada um. E vai fazendo a montagem da fogueira. Depois que termina de fazer a fogueira, vamos fazer o fogo. Temos que ter 3 foguinhos pequenos. Esse aqui tá o vermelho. Esse aqui é o amarelo. Esse daqui é o laranja. Você vai passar a cola no laranja, que é o maior. Esse aqui. E juntar com a parte amarela. Pressiona. E por último, passa a cola na parte vermelha e junta com a parte amarela, que já formou
o fogo com as 3 cores. São 2 fogos desses. Esse aqui é um e esse aqui é o outro. Fazendo isso, você vai cortar um na parte embaixo. Esse aqui corta embaixo. E o outro fogo você corta na parte de cima. Agora, você pega o fogo que cortou da parte embaixo, essa parte aqui, e encaixa na parte que cortou em cima. Faz os ajustes. E já formou o fogo. E agora é só encaixar na fogueira. E o trabalho está terminado.